Bom dia todo mundo. Como é que tá essa vontade de trabalhar? Saluto. Aí. Estamos aqui trabalhando ontem à noite. Carolina do Norte já. Vamos descer pro Alabama. Eu tô me atrasado 2h30 da tarde. Olha esse cara aqui. Tá voando esses. Ah, já vi que tá voando. Eu saí de trás desse cara porque. Essa carga desse cara aqui tem, acho que uma proteção, não sei o que eu posso falar, parece que tá caindo umas madeirinhas que fica em volta, não sei nem o nome, parece que é uma mangueirona ali. Ele tá voando pelo telado. Vou passar em Charlotte daqui a pouco, vamos pra Alabama, tô vazio. Aqui vai começar a nossa semana, mais uma semana guerreira. E aí, turma, eu tô abrindo um novo canal. O nome é Cadê Meu Passaporte? Deixei o link aí pra quem quiser se inscrever e assinar. Aí eu tô trabalhando nos vídeos da Índia, Belize, Paquistão, Arábia Saudita e Iraque pra recolocar os vídeos nesse canal. Aí fazer a inauguração. Eu espero inaugurar isso daí em menos de 6 semanas. Tô terminando os vídeos do Iraque. Então por enquanto não vai ter vídeo lá. Aí vai vir a inauguração. Quem quiser ir lá assinar. Aí eu, os vídeos de viagem eu não misturo mais com vlogs e vlogs. Já era uma coisa que eu tinha que ter feito há mais de anos atrás. Anos e anos. Aí eu vou tentar recolocar, fazer a reedição de alguns vídeos, como estou fazendo do Iraque, e colocar nesse canal. E aí eu fui ver meus arquivos, fui botar tudo no HD para estar comigo e editar. Dá pra ver as coisas que estão voando ali em cima ali? Tá com uns... Parece umas madeirinhas. Eu não achei. Eu procurei uns 3 HD que eu tenho lá guardado em casa. Eu não achei os vídeos do Cáucaso, Azerbaijão, Armênia e Geórgia. Eu não achei. Acho que foi os vídeos de Cuba. Não achei os 3 vídeos de Cuba. Do canal do Panamá, de Chernobyl e do Cáucaso ali do Azerbaijão. É assim. Aí viagem, e a viagem do Oriente Médio também, ali do Kuwait, essas coisas todas. Aí tem que. Eu sei que existem programas que eu pego o vídeo no YouTube e dou download. Aí a qualidade vai ficar pior ainda. Eu não achei, olha que eu fui procurar uns HD muito antigos. Um funcionou, o outro nem conseguiu fazer a leitura. De tão velho que tava HD que já estourou. Mas eu acho que não tá ali não. Então eu achava que eu tinha tudo meu. Mas isso daí tá faltando. É triste, né? Mas quem tiver aí a solução. Passamos Charlotte. Só que eu me confundi, era a maior estrada lá, 77, pô. Passamos no 85, então eu só via os prédios à minha esquerda, que não dá nem pra filmar. Já estão aqui no estado da Georgia, passou a Carolina do Sul, parei ali, tomei um banho, abasteci. Olha a Blazer aqui, ó. Não sou muito ligado na Chevrolet assim, então eu tô meio por fora de modelo, mas acho que é essa Blazer ali na frente ali. Nós estamos chegando na cidade de Atlanta, no estado da. Nossa, bateu de frente o sol! Ô louco! Vocês estão chegando alguma coisa? E o cara ainda me fecha aqui, ó. Obrigado. Ah, rapidinho aqui, alguns estados é. O cara pode levar multa, porque fala, você tem que dar espaço pros caminhões, você não pode entrar na frente dele assim. O raio e outros mais. Ai, ai, então nós vamos. Que é? São 7h26, é aqui na. Isso não é no horário leste. Vamos chegar daqui 2 horinhas no Alabama. Já vamos carregar à noite, vamos montar aqueles. Que nem no vídeo passado, tá certo, vídeo passado, eu tava semana passada aqui, fiz as 34 horas na estrada, no lance do Eclipse. E nós vamos, se você chegar no Alabama, contornar Atlanta, porque o caminhão, se não tiver business dentro de Atlanta, você não pode entrar, passar por dentro aqui na 85, porque ela corta Atlanta, a gente tá estado ao 20 também, então a gente pega o anel rodoviário. Eu espero que pelo horário 7h30, 7h27 agora esteja sem trânsito. Ou menos trânsito. Porque pode acontecer de tudo. Ô, glória!
essa. Bom tempo aqui, 8 horas, 8 e 1. Anel rodoviário de Atlanta na Joia, está chupeta no mel, só no cruise de controle aqui para respeitar a velocidade. 55 milhas, estamos a 60. Todo mundo me passando, mas deixa passar. Estamos aqui, ó, velocidade de cruzeiro 97 km por hora. E assim vai aqui, ó. Tem uma ideia aqui, ó. À direita 75 sul vai para o centro da cidade. O norte vai para Marietta e Chattanooga, no Tennessee. Marietta é um lugar que tem bastante, bastante brasileiro, praticamente onde mora a comunidade brasileira do estado da Geórgia. Meu amigo Adriano mora ali ao norte, ali, Kennesaw. Os prédios comerciais aqui. Sabe, a Atlanta tem várias empresas, né, do Top 500. A sede da Coca-Cola é aqui, a CNN era aqui, né? Mas a CNN também é irrisório, né? CNN, o que tem mais aqui? Tem a Coca-Cola, que eu sei que tem até o show da Coca-Cola. Você visita o museu da Coca-Cola. Muito tempo atrás eu fui. Aí tem os refrigerantes de todos os países. E do Brasil, tava lá mesmo, já tendo parado de fabricar, o Guaraná Taí. Aí eu tomei Guaraná Taí. As cabeceiras de ponte aí. Isso aqui na horário de pico aqui, você anda 30, 40 milhas por hora, anda devagarzinho. Olha aqui, agora 15 km a gente pega a Interstadual 20, que aí entra no Alabama, fuso horário muda. Aí vou ter mais algumas horas para conseguir carregar, vai ter mais umas horas para dirigir, vou virar madrugada. Vamos ver se eu subo ali o Alabama, se eu pelo menos passo o Tennessee. Se Deus quiser, talvez eu passe até Nashville, passo de madrugada também e subo. Aí nós vamos subir, aí pro outro dia fica Kentucky, volta paulada, fica Kentucky e Indiana. Vamos levar os Honda lá pra Indianápolis, 4 paradas, toda a região ali de Indiana, e depois pra Subaru. Amanhã à noite ou virando a madrugada, estaremos na Subaru, se Deus quiser, lá em Lafayette. Paradinha para dormir, carregamos no Alabama. Boa noite, 2:30 da manhã. Deixa eu dar o horário aqui. Ó, só que é 3:30 Nova York. Estamos no horário central. Dá uma olhada assim, só o comprimento. Aqui, ó, a medição aqui, o caminhão do lado, bico com bico, capô com capô. Ainda temos aqui pra fora aqui. Só dá pra ver, né? Lá atrás, mostrar essa carga aqui, vocês terem uma ideia do comprimento. Esse caminhão aqui é o normal, Cascadia, carreta de 53 pés. Como eu dirigi antigamente lá na Daybreak. Quero sentir aqui o drama aqui do comprimento, o tamanho da cegonha. Sente o drama? Larguei aí numa, praticamente uma minivan Odyssey Extra, quase ela inteira, tá aqui. Se não tivesse essa vaga aqui, eu não estacionaria aqui, ia dormir numa rampa, que nem ferrando que eu vou ficar tudo lá pra frente, pra alguém fazer uma curva e levar meu carrinho. É isso aí. Mais um dia de trabalho. Vamos aqui, ó. Subindo aqui no chão as informações. Saindo da 65, cidade de Nashville, Tennessee. Vamos aqui pegar 40. Com certeza vai dar um trânsito esse horário. 1:30 central, 2:30 em Nova York. Já se liga, o trânsito já tá parando. 1 mile, take exit 211B on the left to I-24 West. Pessoal da 40, a gente passava muito aqui pra ir pra Califórnia. Na verdade, eu acho que mesmo na época que eu tava já fazendo bastante vídeo, eu ia pela 70-44 lá em São Luís, Missouri, e chegava pro Roma City, nem mais passava por aqui pelo Tennessee. Só se eu fosse pro Texas, pra Dallas. Opa, opa, opa.
aí o cara do CRV aqui, marrom, me cortou. Vamos pegar essa 24 aqui, ó, Clarksville. E o pessoal tá fazendo aqui a limpeza. Ó, é colchão que ele vai jogar ali pra dentro do lixo. Caiu um colchão da vida, é, caiu uma base ali, ó. Spring, né? Spring box. Vamos já pegar a estrada correta. A estrada correta ou não? A faixa correta, né? 24 West, Norte. Nós vamos 65. No vídeo passado nós passamos aqui, era de madrugada, no Tennessee, tanto que eu falei, né? Não deu pra filmar. E aí fizemos essa curva e lá em cima, algumas milhas pra cima, eu peguei a 24. Eu ia pra Illinois. E agora vamos subir a 65 pra passar Louisville, Kentucky. E chegar em Indianápolis. Nós temos duas entregas em Indianápolis e duas ao leste de Indianápolis pra depois voltar no noroeste de Indianápolis na planta da Subaru. Aqui a cidade de Nashville, Tennessee. Ali atrás nós temos o estádio do Nissan. Bom, pelo menos eu acho que o Tennessee Titans jogava ali. Eu não sei se eles estão jogando, se já mudou de estádio. O negócio muda tão rápido. Ai, caramba, aqui ó. Parou tudo aqui, ó. Ouch. Vai ter uma boa refugação aqui. É, tem os dos dois lados. Para, né? Parou tudo, mas aí lá na frente, no horizonte, consigo ver que tá andando bem. Aí alguém quebrou aqui no meio do caminho, uma pequena batida, só aquele encontro de estrada que o pessoal adora pisar no freio. Aqui tem um prédio interessante em Nashville. Eu não sei onde eu tô, pra esquerda, se dá pra ver, tem o prédio da AT&T, a companhia de telefone. Dá pra ver ali à esquerda ali. Ele tem dois chifrinhos ali. É um prédio famoso. Tava até conversando com a Tânia de vir nos bares aí. Passar uns dois dias. Os amigos meus já fizeram isso daí. Eu estou andando porque eu tô na faixa da esquerda, né? Eu vim daquele. Da pegada ali da 40, eu tô na faixa da esquerda. Aí, agora já tá andando a da direita também. É, tá ali, eu consegui ver rapidamente o símbolo do Tennessee Titan aqui do estádio. É, Nissan Stadium, não dá pra ver nada, tá com esse matagal aí. É, Nissan Stadium, a casa do Tennessee Titans. Vamos lá, minha senhora. Olha aqui no, na GMC Sierra. Tá aí, Nashville, ficou pra trás. Tem um centrão, né? Ó, vai estar com uma bonita corrida aqui. Tem uns carros. Parece que vai ter aquelas corridas de moto. Vem do estádio, né? Faz a pista de cross. Vamos dar aquele rolezinho passando aqui. Louisville, Kentucky. Do outro lado da ponte é Indiana. Estado de Indiana. Falta 1h40 para a primeira paradinha. O trânsito daquele anda, para, e aí vai. É, o trânsito tem hora que para, anda. Agora tá fluindo aqui. Acho que o pessoal tem que pegar umas saídas aí para dentro da cidade. E aí tem só dar um passatempo. Kentucky. Ali atrás estava no aeroporto, é Louisville, Kentucky, a sede mundial da UPS, né? Só tinha aviãozinho da UPS, avião marrom, que ele quando passa em Memphis e passa também no Indiana, que é outro hub da FedEx, né? Memphis e Indiana é hub da FedEx. Aqui eu tenho que pegar 65 Norte de Indianápolis, 71, 64, Cincinnati, São Luís, Missouri, pegando a saída para direita. Metade do trânsito foi.
Teve um lance aí que um cara, numa dessa ponte que eu vou passar, que tem a ponte velha e a ponte nova, ele parece que ele bateu o caminhão, ficou atravessado, quase que caiu na água, ficou pendurado. Deixa eu ver se eu dou um Google e... Dou um Google e põe uma foto aí pra gente ver. Que é na ponte velha mesmo, não é na nova não. O nosso lado vai passar na nova. Ali tá até o KFC Center. A arena ali é patrocinada pela KFC, né? Kentucky Fried Chicken. Aqui é 50 milhas por hora, vamos reduzir. 50 milhas por hora, 80 quilômetros. É isso daqui, a gente passa na ponte nova e a ponte velha ficou pra quem vai do outro lado. Vou botar uma foto aqui, esse cara ficou pendurado aqui, viu? Tem que tomar um cercinho. Saída do Kentucky. Todos os reloginhos aqui já mudaram a hora. O logbook não muda, né? Sempre fica andando pelo horário do leste. 6 da tarde. Estamos aqui no estado de Indiana. Deixa eu ver aqui. Ó, o hotel é aqui, ó. Seta, né? Não custa nada. O motociclista vindo aí. A BMW. Ah, saímos da Subaru aí, tamo na força. Uma olhada aqui no Passport. Esses caras eram mais fortes na cegonha fechada. É difícil ver uns caminhãozinhos deles. Aí 50 anos a empresa, desde 1970. Quer dizer, já são 54, né? A pintura tá 50 ainda. Sente aí, ó. Enclosed Cowler, cegonha fechada. Opa, caminhão novo? Atrás, aquele peribus que nem eu dirigia na Daybreak lá. É assim mesmo. Vamos já passar em Colombo, daqui a pouquinho a gente para também. Vamos lá abastecer, tomar banho de dia, que nós vamos conseguir jogar essa carga. São três paradas aqui de Subaru. Duas são STI ali na região de Washington DC, na capital. E a outra fica pra amanhã, que não é STI. Estrada ali tava fechada pra obra. Vou pegar o desvio. Paralela 70. Nós vamos só de interiorzão. Sente só. Fazendinha aí, um abraço pro João. Para América Rural. O cara tá cortando a grama dele ali à direita. Ai, ai. Praticamente as estradas aqui de fazenda, né? Não tem nem acostamento. O cara quebrou, fica aí, mano. Essa casa aqui, ó. O cara tem uma F-150, uma Ford Escape. O cara tem alguns trailers pra puxar. Caramba, na verdade aqui é Testemunho de Jeová. Aqui à esquerda ali. O prédio ali, Testemunho de Jeová. E aqui aí. Aqui tem uma igreja. Tem bastante gente de Testemunho de Jeová me acompanha. Uma vez eu passei no Nova York, de uma igreja da, ou sede da Testemunho de Jeová, e os caras mandaram um recado pra mim, a galera me acompanha. Aqui no Vlog 18 Horas é galera de esquerda, de centro, de direita,
time de futebol, várias religiões. Todo mundo acompanha aqui, só pra dar o passeio pelas estradas. E o barato aqui, ó, limite de velocidade 55 milhas por hora, que é 88 km. Dá pra botar 5 a mais, mas não, deixa aqui nos 55 mesmo, de boa. A gente vai andando. Olha a plaquinha aqui, ó. Alternativa 70 East, 70 Leste, Interestadual 70. Pelo menos o Garmin me fala aqui, ó, 2,5 milhas. Já o Google já falou 1,8 milhas. Agora qual será a entrada correta, hein? Ah, isso mesmo, essa estrada acaba lá. Aqui, ó, ficar de olho aqui, ó. 35 milhas por hora na frente, já avisando. Não vai passar dentro da cidade. E aqui a cidade é Buckeye Lake, Lago Buckeye. Olha o pessoal morando aqui, morando. Ou tem os RV. Fica aqui como local mesmo. Não, é. Só mora mesmo no RV. Tá bem fixa aí a moradia. Acho que não é camp não, hein? Aqui as casinhas, os trailers que fala, mobile trailer. Aí praticamente é o que fala no pejorativo, o bike trash, o lixo branco. É o pobre mesmo. O cara morar no trailer. Morar no trailer park. Apesar de que tem uns lugares aí, ó, reza por Israel aqui, a igreja aqui, voluminoso. Tem uns lugares aí que tem uns trailers desse aí que é mó luxo, mas são poucos. Aqui já é acampamento mesmo, com a holiday. Piscininha aqui, ó. E aqui, ó, Family Dollar, aquela lojinha de $1, né? Apesar de que acho que tem coisa de 2, de 5. Ó, o correio da cidade. Deixa eu ver esse correio. Cadê a cidade? Porra, não tem o nome da cidade. O cara com dois cachorros, ó, passeando. É, daqui a gente vem aqui, deu um rolê legal aqui, ó. O garoto aí com a bola de basquete. Até um parque aqui, tá indo jogar basquete. Um perebeu de guincho, olha que barato. Passou. Pô, cidade movimentada aqui, hein? Ó. Ah, à direita tem um lago aqui, ó. Os negócios de barco. Dá pra filmar, nossa. É, por as propagandas. Tem casa de frente pro lago ali à minha direita aqui. Ó, não, aqui tem umas casinhas maneiras aqui no de frente pro lago, os condomínios, ó. Food trailer, food truck, né? Food truck. Os lugares que você passa na cidade assim, você vê uma pizzaria, um lugar de lanche, um sanduíche gostoso, aí você fala, pô, mas você vai parar o caminhão aonde? Tem até Subway aqui, ó. Tem um chinesinho aqui, né? Dragon Village, já. 1/2 mile, take the ramp on the right to I-70 east toward Wheeling. Goodwill, que é a loja do tipo do Simples da Salvação, né? O pessoal doa e vai vender. Aqui lá, trabalhei no tipo dessa loja aí, que eu não operei o joelho, pelo amor de Deus. Botaram, falei, light duty, trabalho leve. Tá doido. Parabéns pra quem trabalha com loja Vitel. Porque o tempo não passava na loja lá, pelo amor de Deus, era castigo aquilo.
causa da minha profissão, que eu fico aqui gravando, filmando, escutando música, depois eu ponho uma música pra escutar. Vamos de volta pra 70. Você olha um show desse e fala, nossa, pra parar pra dormir, olha o tamanho. Essa rampa de escape aqui tá boa, hein? Essa rampa de escape, essa rampa de acesso, quer dizer. Ó, dá pra entrar acelerado mesmo. Ô louco, bora! De volta pra estrada. Nem tinha ideia que tinha um lago ali, hein? Bem bacana. Acabamos de fazer aqui duas paradas. Estamos na região de Washington DC. Trouxe essa aqui, ó. Outback preta. Bom, ó, um pouquinho de dourado. É isso aí. Larguei já a chave na caixinha, na Subaru. Virgínia na cabeça. Falta só um carro, mas esse carro aqui não é STI. Então tem que procurar algum lugar para dormir. Uma rampa, acho que vou lá perto da balança. Quem conhece ali é 495 195. Só falta esse carro. Pus de propósito mesmo aqui para eu ficar livre, nada aqui em cima. Se perder de árvore, fica aqui embaixo. E esse daí, então, talvez meia horinha eu paro lá em cima e dormir. Oh, primavera. Abrilzão, primavera, o tempo gostoso. Um ventinho clássico. Bom dia, tu. Último carro que vai pro chão. Aqui, ó, no fundo da concessionária. Tem que vir entregar numa ruazinha dessa. Aí já tinha outro caminhão aqui da Berkshire, que é a empresa do meu patrão, só de independente, owner operator. A maioria é tudo ex-motorista nosso que comprou o caminhão. Vamos entregar na Subarinha Outback e ele vai lá pra concessionária. Olha que carrinho maneiro. Segura a fechada saindo aqui, turma. Cheguei em Nova Jersey, pra parar, tive que botar o casaco. Tô desde segunda-feira sem casaco. Lá pra baixo, Alabama, na Alabama, Indiana, tudo sul do país. Tô carregado de Mercedes, eu trabalho amanhã, mas eu vou terminar esse vídeo, porque da última vez eu vim e me fizeram viajar, certo? Então, deixar meu bom noite oficial, muito obrigado por chegar até aqui e até o próximo vídeo.